Gerência. Essa informação aqui o senhor pode confirmar, senhor Miranda? Posso tentar confirmar, estou aqui para te ajudar. Olha. E o Starlink para veículos em movimento? Para veículos... Só duas vezes, né? Será lançado em dezembro com pré-venda de $2,500 e $50 de taxa de envio. Olha, eu acho que é o Starlink for RVs, não é? A gente comentou já disso. Não, mas o for, não sei se é for. Porque não tinha ainda preço de... Tinha só preço de barco. Preço de carro não tinha ainda. Não, mas não tem, né? Eles consideram isso pra RV. Carro não tem. Não, eu acho que é o carro em movimento. Pra RV é tipo... Mas o serviço deles é Starlink for RVs. É? Não tem tipo pra veículos ou carros em movimento. É aquele que você já tinha anunciado, que agora ganhou essas informações mesmo. Então, ele tá agora quando? Agora há dois dias, foi nessa semana. Ele vai usar o satélite de $600 da Starlink. E para usar em movimento, você vai ter que ter um prato adicional ali, que é o... Eu falei isso. O Flat High Performance Dish, exatamente. E aí, esse acessório custa $2,500. Entendeu? Então, é isso. Você vai ter que comprar, você vai ter que pagar esses dois valores. E mais $50, é. É 2.500. O de 600 não tem que pagar, não. Não sei. Será que não tem? Mas enfim, mas o foco até agora é motorhome o negócio. É, tem um povo falando que não é o de trailer, é pra carro em movimento. Eu não sei se chama. Se chama for RV é porque é pra trailer. Mas que você também vai poder usar em carros, né? Você vai ter que adaptar ali a. Sim, mas aí talvez eles deem outro nome pra isso, e não RV, entendeu? É que o RV, a ideia é separar o carro e ligar a tua antena. Em qualquer lugar onde você estiver. Sem ficar com um endereço fixo. Tá? É que aí qualquer Starlink normal funciona, né? Mas aqui seria... Aquela... Mas aí você precisaria desse negócio pra... engraçado que eles colocam no Twitter. Enquanto vocês estiverem em movimento na terra. Em land, no chão. Porque vai vir algum doido que vai tentar pôr isso no helicóptero. Já existe também um pra barco. É verdade. E também vai existir o de avião. É. Então é isso. Eles vão segmentando, então é isso. Essa história. Mas oficialmente eles ainda não estão oferecendo um serviço que é pra carros mesmo. Apesar de várias pessoas já terem feito uns mods, terem mostrado que até funciona. O ponto é, acho que o Anderson não entendeu. Ele falou, imagina o trambolho em cima do carro. Você não vai ver, esse aí, ele é um quadrado reto. Ele não fica... Ele é um negócio assim, retinho, senhor. É, por isso que ele é mais caro, né? Ele custa quatro vezes mais, ó. Por isso que ele é mais caro.